Olá, meus amados. Hoje é dia 13 de fevereiro e nós seguimos aqui no projeto Leitura Orante da Palavra do Senhor, acompanhando agora a carta de São Paulo aos Romanos. Hoje nós vamos começar o capítulo 12 desta carta e vamos ler juntos os versículos do 1 ao 3. Já te peço, deixe seu like para ajudar o nosso canal e inscreva-se aqui caso você ainda não seja um inscrito. Iniciemos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir a presença do Divino Espírito Santo conosco. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Eu vos exorto, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, a oferecerdes vossos corpos em sacrifício vivo, santo, agradável a Deus. É este o vosso culto espiritual. Não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso espírito, para que possais discernir qual é a vontade de Deus, o que é bom, o que lhe agrada e o que é perfeito. Em virtude da graça que me foi dada, recomendo a todos e a cada um, não façam de si próprios uma opinião maior do que convém, mas um conceito razoavelmente modesto, de acordo com o grau de fé que Deus lhes distribuiu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu gosto muito dessa passagem do versículo 2. Não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso espírito, para que possais discernir qual é a vontade de Deus, o que é bom, o que lhe agrada e o que é perfeito. Olha só, gente. São Paulo está dizendo para nós, este mundo não é de Deus. O próprio Jesus Cristo, né, diz que existe um príncipe desse mundo, que o reino dele não é daqui. O príncipe deste mundo a gente sabe quem é. É o inimigo, né? E aí, nós vivemos neste mundo, mas nós não somos do mundo. O nosso coração pertence a Deus. E nós não podemos nos conformar com este mundo. Então, o que ele está dizendo? Não vos conformeis com este mundo, porque o que este mundo nos oferece é uma vida de prazeres, é uma vida de pecado, é uma vida, às vezes, distante de Deus, as coisas materiais que a gente vai um dia passar e tudo vai ficar aqui, mas parece que as pessoas vivem como se elas fossem levar tudo isso para a vida eterna, né? Então, o apego aos bens materiais, tudo isso é o que o mundo nos oferece. E que São Paulo está dizendo para a gente, não se conforme com isso, mas transformai-vos pela renovação do vosso espírito. Que nós não fiquemos apenas com o que o mundo oferece. Que o nosso alimento não seja esse, entre aspas, arroz com feijão que o mundo nos dá. Tem gente que se alimenta disso e tá bom, mas a gente não pode se conformar. A nossa alma, ela foi feita para ser eterna, para a vida eterna. E como que um coração que foi feito para o céu vai se conformar com as coisas que esse mundo oferece? Não vai. Não pode satisfazer o nosso coração, as coisas do mundo. O nosso coração foi feito para o céu. Por isso São Paulo diz, não vos conformeis com este mundo, mas renovai os vossos, renovai no Espírito, né? Que nós possamos, então, buscar algo novo.
Esse mundo não pode nos satisfazer. Eu sei que tem gente que se satisfaz com as coisas do mundo, mas não a gente. Não nós que somos sedentos, que buscamos a vida eterna, que buscamos a santidade. O mundo não nos satisfaz. Não nos satisfaz. Chega uma hora que você olha para as coisas que o mundo te oferece e você fala: não é isso que eu quero. Não faz sentido isso para mim. E aí você busca algo novo. E esse algo novo é a renovação da nossa alma pelo Espírito. Vamos terminar rezando juntos. Obrigado, Pai. Muito obrigado por esta palavra que nos ilumina e que nos mostra que nós não podemos nos conformar com o que o mundo nos oferece. Não. Não podemos. Temos que buscar mais. Temos que desejar mais. Nada deste mundo pode preencher um coração que foi feito para o céu. E nós fomos feitos para o céu. Então, não nos conformemos com este mundo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.